andar de skate em 93, né? Muitos anos atrás, né? Perto de hoje, 2018. Como uma brincadeira, né? Comecei a andar de skate com uma outra criança subindo em cima de um skate emprestado de amigo, né? Eu sempre morei próximo da pista do Gaúcho, no cemitério municipal, ali na Praça do Redentor. Ia até a pista, ficava brincando de escorregador, né, até então. E você, um molequinho, né, pede emprestado, oh, deixa eu dar uma volta, deixa eu dar uma volta. Demorou um pouco para mim ter o meu primeiro skate, né. Uma condição muito precária, minha mãe era contra. Até então, minha avó me dá o famoso Bandeirantes, né, skatezinho. A rodinha não é nem de poliuretano, é uma roda seca, de plástico, seco, né? Até que eu conheci uma pessoa um tempo atrás, né? Hoje ele continua atuando no meio do skate, que é o Ronaldo. Ronaldo Miranda, do programa Skate Session, né? E eu tinha umas primas muito bonitas na época. E ele ficava conversando com as minhas primas e eu ficava andando com o skate dele. Foi onde ele começou a emprestar mais o skate pra mim. E daí ele acabou, ele terminava a sessão dele, deixava o skate comigo. E no dia seguinte, ele fazia a sessão dele e continuava a ficar o skate comigo. E no meio disso tudo, eu comecei a ter uma determinação naquilo, né? Ele chegou pra mim e falou, ó, cara, se você quiser ser um skatista, viver do skate, amar o que você tem aqui, cara, você tem que destruir, cara. Você tem que ser radical. Mas até então, não me influenciando em ser um competidor. Mas eu tinha que ser bom. Eu já tava dando uma manobrinha aqui, uma manobrinha ali, uma manobrinha lá. O primeiro a chegar na pista, o último a sair, me tornei um campeão mundial, né? 6 vezes campeão europeu, tetra campeão brasileiro profissional. Então, mas isso foi devagar. Ele falou, cara, você é muito bom e eu vou começar a levar você fora dessa pista para outras pistas. Foi onde eu vi a primeira vez o Ferrugem, né? Nossa, quando eu vi isso, eu falei, não, quero ser tão bom quanto esse cara. Minha mãe era contra. Eu tinha que fazer umas coisas escondidas, não podia ir mal no colégio. Minha avó sempre fazendo as coisas por trás, né? E ele me colocou na parede. Ele falou, ou você vai ser um skatista bom e viver disso e mudar a tua vida, ou você vai largar isso aqui porque não é isso que eu quero pra você. Foi daí comecei a carreira de iniciantes no antigo Coliseu, né? Muita gente de outras regiões do país tinha sonho de vir conhecer o Coliseu, que era bem famoso, né? Na época tinha o Piolho, Kozak, Orley, Ferrugem, Catarina, uma galera que já andava nesses eventos que eram antigas marcas de skates, Top Dead, Mar. Daí com essa dedicação veio o primeiro patrocínio, veio o segundo, veio o campeão paranaense, campeão brasileiro amador. Me passei para profissional muito cedo. Já no primeiro ano de profissional, já fui campeão brasileiro profissional em cima do atual pentacampeão europeu, que era meu ídolo, Ferrugem. Foi muito rápido as coisas para mim, sabe? Na sequência já foi minha ida morar em outro país, onde já veio daí a sequência de circuito europeu, campeão, circuito mundial, campeão. Na sequência foi onde eu falei, pô, eu quero continuar fazendo isso, onde daí veio em 2009 montar minha fábrica de skate, onde veio em 2013 eu acabar parando de competir por causa da fabricação, né? Vivi muita coisa. Acho que fui o único brasileiro a conseguir ganhar a etapa do Monster Mastership, que é o campeonato mundial da Alemanha. É, o skate agora se tornou um esporte olímpico. Muita gente é contra, né? As pessoas raízes que andam de skate mais pelo prazer, pela adrenalina, pelo suor, ou pelos vídeos, são contra. Mas vamos dizer assim, pro esporte, pro skate, pro meio do Brasil, você já é um pouco mais bem visto, porque o skate sempre teve aquele olhar de rua, como qualquer outro esporte radical, até mesmo como o surf, né? Daqui veio o primeiro campeão mundial de skate, que foi o Carlos de Andrade Piolho. Na sequência veio o maior medalhista de ouro do mundo, e do skate, e também do Brasil, o Ferrugem, também daqui de Curitiba. E eu consegui encaixar um pouquinho dessa da continuidade, né? Teve sessão de skatista, já era, te classificavam como maloqueiro, né? Como um bandido, como um drogado. E graças a Deus a gente vem vencendo essas barreiras, essas etapas aí. Eu comecei a andar, né?
eu não tinha muito acesso às outras pistas, porque eu não podia ir até as outras pistas, mas eu fui conhecendo aos poucos, né? Fui pro Ambiental, daí eu conheci o antigo Ralph que tinha no Ambiental, né? Atrás do Ambiental tinha o Ralph, é. Aí tinha um Gol muito legal. O sonho da gente que andava no Gaúcho era dropar do Ralph ali. Cheguei a conhecer um Ralph que também teve em Campo Largo, uma pista bem legal que teve. E alguma aparecia alguma coisa em formato de pista. Teve uma pista em Araucária uma vez que era uma colchona grandona, assim, tipo o Gaúcho, só que não tinha nada no meio. Cara, aquilo lá durou muitos anos, assim, que eles usavam pra fazer um negócio de ciclos, né? E fui em pistas, cara, não só no Paraná, como em outros lugares. Você aprender a andar de skate numa pista igual o Gaúcho, que existem várias deformidades na pista, vários tipos de ondulações, eu comecei a andar num negócio muito difícil, cara. Então você aprender a dar umas manobras de street nessas pistas, ficou mais fácil para quando eu cheguei numa rampa reta, né? Eu acredito que isso foi um diferencial, tanto para mim quanto pro Ferrugem, que também começou a andar nessa pista. É, daí já vem discordância por causa do Piolho, que também é um campeão mundial, que andava só no Ambiental. Mas tanto é que ele andava no Ambiental, mas ele vinha andar no Gaúcho. Então, eu acredito que isso foi um início, mas não que foi a mudança. A mudança mesmo foi porque nós tínhamos a antiga pista da Marra. Ter uma pista daquele nível, pra mim, foi uma mudança muito grande. Era transições igual aos campeonatos internacionais. Era uma área dobro do que é uma área hoje da pista do Atlético, aqui da Pub. Eu chegava lá a hora que abria, se saía a hora que fechava, né? Então, a gente procurava a fazer as coisas nos, que a gente via nos vídeos, que já era muito difícil para nós naquela época, era cassete, né? Fita, e quando vinha era de algum amigo que trazia. Quando a pista da Marra deu uma estagnada e também teve os problemas de fechar, na sequência já veio a drop, a pista da Drop Dead, né? Que é um marco. A primeira campeonato que eu consegui ganhar aqui em Curitiba que valeu alguma coisa de nível foi na pista da drop. Então isso era muito marco, então todo mundo tinha sonho de vir andar na pista da drop. Então o cara que era bom em São Paulo queria vir correr um campeonato da drop. O cara que era bom em Aracaju, ele queria vir na drop. Porque se tornou um marco, né? Na época andava eu, Piolho, Ferrugem, Alex Carolino. Cara, muitos nomes do skate hoje, sabe? Então aquilo ali virou meio que um sonho de consumo para qualquer skatista no Brasil. A mudança do skate de Boniless, para daí pro Gaúchas de Flip, para numa pista da Marra de Switch e para depois numa da Drop um corrimão maior. Então foi tudo sequência, então foi perfeito para nós curitibanos. Muitos moleques chegam para mim e perguntam: Dani, você acha que eu tenho que começar a andar na rua, fazer uma videoparte, ou eu tenho que ser bom em campeonato? Eu acredito assim, para você ser bom na rua, você vai ter que começar do zero. Se você conseguir andar na rua do zero, no chão bom, andar na pista bem, andar na street, fazer uma videoparte, você é completo. Então é o que eu sempre falo pra molecada, cara, skate é tudo, cara. Não é só porque você só gosta de andar na escada que você não é skatista. Então você tem que respeitar todos, né? Como tem o street, como tem o gol, como tem o cara que gosta de dar slide. Então, tava numa discussão dessa, o cara que só desce ladeira não é skatista. Então, cara, tem que ter um respeito, né? Eu ando de skate há 26 anos, às vezes eu vou andar de skate numa pista e eu escuto, esse cara ele só andou na pista a vida inteira, não é skatista de verdade. É triste, sabe? O cara não tem uma videoparte. Aquele cara lá, ele só desce a ladeira, ele não é um skatista de skate. Então existe isso, cara, e vai existir por muito tempo, sabe? Eu sempre procurei falar, mas quando me perguntarem isso, o que eu vou falar que o skate é pra mim? Skate é sua vida. É a minha vida, porque eu vivo dele, penso nele, faço projetos através dele, os meus investimentos em cima dele, a minha ação social em cima dele, meu marketing em cima dele, então é a minha vida. Então hoje o skate se tornou minha vida, parte de mim. E é isso. Fechou, tá?